Olá pessoal, estou aqui novamente aqui em Buíque para fazer mais um vídeo. Se vocês gostarem do vídeo, deixe seu joinha, faça seus comentários, se inscreva no canal e vamos o que interessa, que é o preço dos animais. Bom dia, vaqueiro. Bom dia, Zé Maria. Bom dia, vaqueiro. Quanto é essa junta de bezerro, vaqueiro? 400. 4.100 aqui, ó. Vaqueirinha aqui preparado. Pedindo 4.100 aqui na junta de garrote. Até o preço de vender aí, não tem, vaqueiro? Como é o nome do vaqueiro? Como é o seu nome? Felipe. Valeu, Felipe. Boa feira, viu? Bom dia, vaqueiro. Bom dia. Tá pedindo quanto nessa junta de garrote, vaqueiro? Achei o cabo, né? Ainda tem o preço de venda, 5.500 pede aqui, né? Vai vender por 5.200. Primeira mesmo aqui. A novilhinha é sua também? É não. É não, né? 2.500. É boa. O bezerro aqui foi 2.500 essa bezerra. Bezerra com muita raça. Primeira mesmo. Foi comprada por 2.500. Comprada por 2.500. Valeu, vaqueiro. Boa feira aí pra você. E aí, Jusinho? Ó, esse touro, quanto é esse boi? E essa vaca gorda? Quanto é o boizão? Quanto é essa vaca, vaqueiro? Hein? Quanto é essa vaca? Essa vaca é 4 contas. 4 mil a vaca vermelha. R$4.000. Quanto é? R$1.700. R$1.700. Tá pedindo quanto nesse touro? R$6.200. Quer quantas arrugas nesse boi? 21, né? Oi! Primeira de luz! Valeu, vaqueiro! Quanto é essa vaca, vaqueiro? Essa vaca é 5.500. 5.500. Qual é o leite dela, vaqueiro? É 10 quilos no dia. 10 quilos no litro, no coadozinho aqui. Ó. Um bezerrinho. Bezerrinho é normal, é sem bezerro. É sem bezerro, né? Qual o boi seu? Boi é esse garrote preto. Esse aqui, ó. Quanto é esse garrote preto? R$3.000. E esse vermelho? É meu também. Qual o valor dele? R$3.000 pelo outro aqui. Ó. Branco, vermelho. Esse preto. R$3.000. Esse R$3.000. Isso é 1.700. É mais barato? Valeu, vaqueiro. Boa feira pra você aí, vaqueiro. Bom dia, vaqueiro. Tá seu gado? Tá como um pelo outro, vaqueiro, aqui? Tá pedindo a 1.600 pelo outro. A R$1.600 aqui, um pelo outro aqui. Uma garrotadinha boa, primeira, já desmamada. Boa primeira aqui. Tem sete fêmeas. Sete fêmeas? Sete fêmeas e três machos. Aqui o cara já faz uma vacariazinha aqui, ó. Já quanto pelo? O cliente tá pelo 1.600. 1.600, sete fêmeas e três machos aqui. Tá pedindo 1.600 um pelo outro aqui. Cada um arrumado mesmo. Um mistiçona. Valeu, vaqueiro. Boa feira aí, viu? Bom dia, vaqueiro. Bom dia. Quanto é essa vaca, vaqueiro? É 3.500. 3.500 é a pedida, né, vaqueiro? É. É a pedida. Uma vaca para abate, né, vaqueiro, aqui? É. 3.500 é a pedida. Segunda. Foi.
Quer essa vaca? Aqui, ó. Tem milho. Dá pra isso. O preço aqui não dá pra eu. Valeu, vaqueiro. Boa feira pra você aí, vaqueiro. Bom dia, vaqueiro. Quanto é essa garrotinha, vaqueiro? Essa garrotinha é 1.800. R$1.800, ó. É. Tem preço e boa. É a primeira mesmo. Em relação às que tá ali na frente, é a primeira. Boa, boa mesmo. Bico de peito separado, descoladozinho. Futura vaca. Boa, valeu. Boa feira pra você aí, viu? A vaqueira vai preparada aqui. Cadê o gado? Ah, tem esses três boi aí. Três boi? Quer quanto desse aqui? Nesse aí? Sim. Tira 3.500 esse bezerro. Quer quantas arrugas nesse bezerro? Kevin, 3 arrugas nele. 13, né? Sim. É um boião comprido. É. Primeiro é mesmo. Primeiro mesmo. Largo, bom todo. E esse preto? Esse preto eu quero 11 mil. Onde tá pedindo quanto dele? Só 3.300. 3.300, é por aí mesmo. É bom para você dar um trato nele dos 40 dias no curso, né? É. Todos três. E esse aqui, vaqueiro? R$3.500. Esse é mais cheio. Mais acabado, como diz o Matuto, né? Vaqueiro, manda o número de celular aí, vaqueiro. 9161. 3750, vaqueiro? Eduardo, quem tem boi bom é aqui, Eduardo. Valeu, Eduardo, boa feira. Na hora, Eduardo. Bom dia, vaqueiro. Bom dia, meu amigo. Tudo jóia? Como é que tá a força? Quanto é essa junta de touro? Quanto? 13.800. Quanto de tudo? 3.800. Agora são as peças, né? Arrumado. 3.800 reais. É um gado diferenciado, né, Loro, não? É. O Loro é um gado. Tem o preço de vender o gado, não tem, vaqueiro? Vai deixar o número do celular, vaqueiro? Pode ser que alguém quer, não? Então, boa feira pra você, viu, vaqueiro? Bom dia, Rafael! Bom dia, vaqueiro! Quanto é essa garrota, Rafael? R$2.500 aqui, ó. Primeira de luz. E o garrotinho, Rafael? Ô, Rafael, e o garrote? 2.600 que é o preço de vender ainda. Valeu, Rafael, boa feira, Rafael. O patrão, que está sendo o vídeo? Tá mojado, vaqueiro? Tá mojado. 3.200 aqui, ó, meu vídeo, com muita raça. Beleza, boa. Primeira de luxo, né? Novilha com corte já de vaca. E o bezerro azulado, vaqueiro? 3 mil. Aqui, o bezerro primeira também, ó. Primeira mesmo. Valeu, vaqueiro. Boa feira pra você. Bom dia, vaqueiro. Quanto é essa vaca, vaqueiro? 2.700 reais. Tá mojadinha, vaqueiro? Pronto. Valeu, vaqueiro, boa feira, viu? Bom dia, vaqueiro. Quanto é esse garrotinho, vaqueiro? Dois mil reais. E o bezerro tá pedindo. Ô, vaqueiro, tá pedindo quanto nessa juntinha de garrote, vaqueiro? 4 mil. R$4.000. Derrubou esse aqui.
Primeira mesmo. 2.000. Primeira mesmo. Boa feira pra você, vaqueiro.